与男友埃菲尔铁塔前浪漫放闪。看起来再寻常不过的照片，却让巴西游泳选手维耶拉被逐出代表队。Fico muito triste pela forma que eu saí dos Jogos Olímpicos. Os que estão lá, toda a galera que está lá, torcer pelo time Brasil. 维拉在社群媒体为自己喊冤，不过说法与巴西奥委会有很大出入。因为选手禁止离开选手村，以维持训练确保安全是基本原则。但同为代表队成员的维耶拉与男友桑托斯却不假外出，还高调PO照，被发现后更恶言相向。Ele também disse que todos sabem que viemos trabalhar e trabalhar pelo Brasil e não a passeio e nem para brincar. Viemos trabalhar pelo Brasil. Então essas as palavras.事实上，维耶拉与男友在巴西都是知名人物，两人不但合拍广告，还定期在 IG 大秀恩爱。Eu vivo do esporte. Eu sou uma atleta de alta performance. Então, o que eu estou passando é um momento muito delicado.但这回却因为违反队规惨遭除名。Inclusive informou que ela vai deixar a Vila Olímpica nessa tarde e vai retornar ao Brasil ainda hoje. Uma notícia triste, portanto. 对着他的发言显得格外讽刺。Desde criança eu aprendi o que é hierarquia, o que é respeito, o que é meritocracia, o que é educação. Eu já voltei aos meus treinamentos.四年一次的奥运会就因为不服队规，连下场竞技的资格都飞了。巴西奥委会快刀斩乱麻，希望在浪漫花都巴黎，选手别再节外生枝。三立新闻综合报道。